não gosto, eu botava aqui, ó. Pra não ficar muito. Eu botava ali do lado. Não sei se tinha de ficar melhor. Eita, arranquei tudo agora. Questão de telinha combinando hoje. Dá honra de tirar uma foto ali? Vamos ver, né? Duas horas ainda. Você podia ter um sapato bonito assim. Nós estávamos conversando. A gente estava falando assim: quando a beleza não ajuda, a gente tem que se vestir bem, né? É verdade. Quando o cara é feio, ou te veste bem, ou senão tá morto, né? Quando o cara é feio, não consegue se vestir bem, aí tá morto. Aí se mata. Se mata que é melhor. Aí não tem o que fazer. Nem tem mais porque a mulher aquela já tava vendo, recebeu alfa. Me perdoa. Mas se fosse um caso do morte, não tinha problema. Esqueci, cara, do. Esqueci o que você falou ali. Eu fui entender o que eu tava esperando, mas não morri mais. A senhora que ela não tava vendo o caso lá, ela recebeu alfa. Eu ia te ligar, amiga, acabei que também tô com um outro cara, que era bem pior. Também? De longe assim? Não, pior, lá de Criciúma.
Santa São City, lembra da Santa Catarina? Santa Catarina? Ela foi pra Santa Catarina, cara, a mulher fez cirurgia ontem, lá no hospital de Criciúma, a família quer trazer pra cá, ah, calma. Só judicial. E, na verdade, eles têm que assinar até um termo de responsabilidade. Né? Sim, sim. Aí tu imagina a remoção de ambulância. Depois que tu, depois que tu faz a internação compulsória, que é pra atendimento, pra te tirar uma pessoa de dentro de um leito, pra fora, só judicialmente, com responsabilidade da... Vai, Cristina, do Robson. O Robson tem que ir para ali do Pará. Mas, eu morava ali, sabe a Vera Bonenberg? Muito concorreu. Sim, ela é filha da Vera. Ah, Cristina. Irmã da Cristina. Ah, Cristina. A loira. Tá, filha da Vera. Cristina. A Cristina, tá filha. Tá brincando. Tá. Ele faz o tempo, não. Câncer? Ah, já generalizou, tirou os dois seios. E aí agora apareceu no intestino, no útero, no estômago. Corre, né? Mas a segunda prima dela também tá assim. Casava com o Gil lá no mercado do Vitória, lá? Ah. Tinha Simone também, tá. Genética, mas é da família. Aquela é genética, que a. É, porque tem, né, pessoas que têm... A Cristina, ela é sobrinha da Vera, né? Não, filha da Vera. Filha da Vera Brandão. Tem que ter que foi o Danielzinho. O Daniel é filho da... O Daniel que é filho da falecida... Esses dias eu tive uma... O Daniel... Filho da... Ele cansou nos testículos. Ah, é? Ele tirou os testículos. Depois casou com a Cristina. Uhum. Não, com a Cristiane. É o... Cristiane. E. Entendeu? E aí nós vamos falar de milagre. O que eu estava falando? Existem muitas coisas, cara. Negócio. É. Rapaz, não teria muita história. Não, a história não é tão. Agora a história não é tão. Não, é o Daniel. É que o Daniel é filho da. Ele dança de novo, tá? Duas vezes. Ele não, né? Meu Deus. É filho da Isabel? A Isabel tem. Filho da Isabel. Da Isabel. E ela morreu de câncer. Morreu de câncer. Ah, a Isabel passou. Agora a Isabel passou muito. Ah, muito triste, coitado. Boa tarde a todos e a todas. Dou por aberta a 11ª sessão plenária. Peço ao secretário que faça a chamada nominal para verificação do quórum dos vereadores. Chamada para verificação de quórum da sessão plenária do dia 23 de abril de 2019. Vereador Claudiomiro Rodrigues. Presente. Vereadora Daiane Gonçalves. Presente. Vereador Delmar Nunes. Presente. Vereador Fabiano Pires. Presente. Vereador Francisco Alexandre Morfã. Presente. Vereador Gelson Antunes. Presente. Vereador João Francisco Moraes Cardoso. Presente. Vereador Juliano Soares. Presente. E vereador Rogério Guedes Munhoz. Presente. Agora vamos em pé ouvir uma leitura do versículo. Combati o bom combate, acabei a carreira, guardei a fé. Timóteo 4, versículo 7. Leitura das correspondências recebidas e metido essa ao secretário que faz a leitura. Estado do Rio Grande do Sul, Poder Judiciário. Ofício de número 658/2019. Senhor Presidente, venho por meio deste requisitar as dependências do Salão Plenário da Câmara de Vereadores para a realização das sessões plenárias de julgamento pelo Tribunal do Júri
referente aos projetos abaixo arrolados. Processo de número 165/2, dia 2 de maio, às 10 horas. E processo 165/2, final 78/7, no dia 8 de maio, às 13 horas. Outro sim, solicito que seja flanqueada a entrada dos servidores deste Poder Judiciário na véspera para a realização do ato, para as devidas providências cabíveis quanto à organização do ambiente e diligências de praxe. Por fim, solicito ainda que seja disponibilizado os seguintes itens para a realização da sessão: um computador notebook com acesso à internet e impressora, equipamento para realizar a gravação de áudio da sessão, 3 salas individuais para acompanhamento dos réus, testemunhas e demais pessoas. Item 4, um veículo para transporte com motorista para acompanhar no mínimo 10 passageiros, para realizar o translado dos jurados e demais pessoas para o almoço. Item de número 5, um servidor funcionário para auxiliar nas diligências que se fizerem necessárias durante a solenidade. Atenciosamente, Marcos Henrique Schultz, juiz de direito. Estado do Rio Grande do Sul, Prefeitura Municipal de Eldorado do Sul, Ofício da Procuradoria de número 038/2019. Excelentíssimo senhor Francisco Alexandre Morfã, presidente da Câmara de Vereadores de Eldorado do Sul. Excelentíssimo senhor presidente da Câmara de Vereadores, o prefeito municipal, no uso das suas atribuições legais, envia para apreciação dos nobres edis o projeto de lei abaixo arrolado, tendo em vista o interesse público de tais preposições. Projeto de lei de número 060, do dia 22 de abril de 2019. Revoga a Lei Municipal 3.712, do dia 29 de junho de 2012. Nos colocamos à disposição para eventuais esclarecimentos. Ricardo Alves, Prefeito Municipal em exercício. Estado do Rio Grande do Sul, Procuradoria, Ofício da Procuradoria de número 037, ao excelentíssimo senhor Francisco Alexandre Morfã, Presidente da Câmara de Vereadores, veta ao Projeto de Lei de Iniciativa do Poder Legislativo de número 17. Veto ao projeto de lei de iniciativa do Poder Legislativo de número 17, que dispõe sobre a obrigatoriedade de todas as placas de atendimento prioritário incluírem o símbolo municial do transtorno do espectro autista e da outras providências. O prefeito municipal de Eldorado do Sul, do estado do Rio Grande do Sul, faz saber que, no uso das atribuições legais que me confere o artigo 5.2 da Lei Orgânica Municipal, veta total ao projeto de lei de iniciativa do Poder Legislativo de número 17. Razões do veto. O Poder Legislativo Municipal apresentou o projeto de lei de iniciativa do Poder Legislativo número 17, que dispõe sobre a obrigatoriedade de todas as placas de atendimento prioritário incluírem o símbolo mundial do transtorno do espectro autista e da outras providências. De início, decidi vetar totalmente o projeto de lei apreciado por considerar que há inconstitucionalidade e contrariedade ao interesse público, em face dos argumentos que passo a expor. Artigo número 60 da Constituição Estadual do Rio Grande do Sul, aplicável aos municípios por força de seu artigo número 8. São de iniciativa privativa do governador do estado as leis que disponham sobre criação, aumento e remuneração de cargos, servidores públicos do estado e seu regime jurídico, provimento de cargos, estabilidade, aposentadoria, reforma ou transferência de militares para inatividade, organização da Defensoria Pública do Estado, criação, estruturação e atribuições das secretarias e órgãos da administração pública. Tratando-se de matéria que interfere na estrutura organizacional do município e que impõe a execução de medida administrativa pelo Poder Executivo, tem-se que a iniciativa é privativa do prefeito. Mais do que isso, a iniciativa da proposta obriga o Poder Executivo a incluir em todas as placas de atendimento prioritário o símbolo mundial do espectro autista. Fere ainda a Constituição no seu artigo 5º e o artigo 2º da Lei Orgânica do município, que dispõe sobre a separação dos poderes e a impossibilidade de delegação de tais atribuições. O projeto de lei, desse modo, deve ser vetado integralmente, eis que tratou de matéria de iniciativa exclusiva do chefe do Poder Executivo, em razão de expressa previsão legal. E, por fim, atender à Constituição e demais leis diante dos argumentos e fundamentos jurídicos acima apresentados. Este Poder Executivo Municipal apresenta suas razões de veto total, eis que entende a inconstitucionalidade do projeto de lei número 17 de iniciativa do Poder Legislativo. Ademais, a matéria veio desacompanhada de um estudo que quantifique o número de pessoas que seriam, de alguma forma, beneficiadas. Para que seja possível avaliar o custo-benefício, assim como elementos técnicos, como não há como autorizar um volumoso gasto decorrente da aprovação da matéria. Vale lembrar que a gestão do município vem encarando a crise financeira que assola o país, sem que haja necessidade de aumentar impostos e sem prejudicar as atividades de atendimento à população. Logo,
difíceis decisões são tomadas todos os dias, haja vista que não existem recursos suficientes para resolver todos os pedidos que são apresentados. Assim, sem todos os elementos necessários para avaliar o impacto social e financeiro desta medida, penso que a melhor alternativa é vetar a proposta até que tragam os dados técnicos para avaliar a matéria. 22 de abril de 2019, Ricardo Alves Santos, prefeito municipal em exercício. Leitura das indicações. Indicação 118, vereadora Daiane Gonçalves, PDT. Que seja providenciada a construção de calçada e ciclovia na Rua América, no bairro Industrial. Exposição de motivos. A presente indicação tem por finalidade oferecer mais segurança para a circulação dos alunos, funcionários e professores que transitam por esse trecho para se dirigirem à Escola Estadual de Ensino Médio Eldorado do Sul. Muitas pessoas se deslocam para a escola citada acima, bem como as empresas vizinhas utilizando o acesso da Rua Argentina. Devido à ausência de calçada, os pedestres e ciclistas acabam por partilhar o espaço da pista com os veículos. Esta infraestrutura garantirá maior segurança a todos que circularem pelo trecho, especialmente no turno da noite, onde a visão dos condutores fica prejudicada. Vereadora proponente, Daiane Gonçalves. Indicação 119, João Cardoso, Tigre PT. Reposição de material na Agrovila, no assentamento Padre Josimo. Exposição de motivos. A presente indicação tem por objetivo dar melhor trafegabilidade na Agrovila, no assentamento Padre Josimo. A mesma é muito prejudicada, pois há tráfego de máquinas agrícolas, deste modo, gerando diversos buracos quando ocorre a chuva. Os buracos viram panelas cheias de água e de barro, dificultando a circulação de pessoas e veículos. Eldorado do Sul, 22 de abril de 2019. Vereador proponente, Tigre. Bomba. Indicação 120, vereador Rogério Guedes Munhoz, PSB. Solicito ao Executivo Municipal a finalização das reformas no campo de futebol municipal do bairro São Suci. Exposição de motivos. A presente indicação se faz necessária pelo fato de não ter sido finalizada a colocação de telhas e portões, dando acesso à entrada de animais. Outro fato é a falta da calçada ao redor do campo, sendo que nos dias de jogo as pessoas têm que assistir o jogo no meio da rua, impedindo o trânsito de automóveis. Eldorado do Sul, 22 de abril de 2019, vereador proponente Rogério Munhoz. Indicação 121, vereador Tigre PT. Reposição de material, Estrada da Roseira. Exposição de motivos. A presente indicação tem por objetivo dar condição de trafegabilidade nesta via para que os delas se utilizem e para os moradores locais, que estão expostos às precariedades da mesma todos os dias. A via necessita de reposição de material, pois há diversos buracos e poças de lama dificultando o tráfego, seja por veículos ou a pé por moradores. A condição atual em que se encontra gera riscos, tanto para a integridade física quanto patrimonial. Eldorado do Sul, 22 de abril de 2019, vereador proponente, Tigre. Indicação 121, não, 122, vereador Fabiano, do MDB. Dispõe-se sobre a entrega em domicílio de medicamento a idosos, acamados e pessoas com dificuldades, pessoas com deficiência. Exposição de motivos. A presente indicação, que possui grande relevância social, tem por finalidade solicitar ao Executivo Municipal viabilizar a entrega em domicílio de medicamentos a idosos, acamados e pessoas com deficiência. Quando se fala de mobilidade, pensa-se no indivíduo que está sempre deitado. No entanto, a redução de força muscular, que leva à incapacidade de marcha, gera também uma síndrome de imobilidade prolongada. Mas neste caso, como é mais comum nas instituições que acolhem os idosos,
e pessoas portadoras de deficiência, de posição sentada prolongada. O aspecto dinâmico do corpo, ou seja, a capacidade e necessidade que o corpo tem de se movimentar, é um dos principais responsáveis pela nossa saúde. Qualquer alteração desta dinâmica afetará mais cedo ou mais tarde tanto os músculos como a estrutura responsável pelos atos motores. Considera-se que, de 7 a 10 dias seja um período de repouso. 12 a 15 dias é considerado imobilização e a partir de 15 dias é considerado decúbito de longa duração. Os efeitos de mobilidade são definidos como uma redução da capacidade funcional do sistema ósseo, muscular, respiratório, cardiovascular, urinário e linfático. A mobilidade prolongada pode alterar também o estado emocional da pessoa, podendo esta apresentar ansiedade, apatia, depressão, alteração de humor, isolamento social, entre outros. Em relação aos idosos, é importante destacar as principais causas que levam muitas vezes essa parcela da população a condições de restrição de mobilidade. Não apenas o processo físico natural do envelhecimento causa dificuldade de locomoção, mas principalmente acidentes gerados pelos fatores estruturais externos. De acordo com a Organização Mundial de Saúde, a queda é determinada por circunstâncias multifatoriais, em que fatos intrínsecos, alterações fisiológicas próprias do envelhecimento, presença de morbidades, déficit de equilíbrio, visão, audição ou na marcha, e extrínsecos, riscos ambientais decorrentes da má iluminação e do piso escorregadio, comportamento de risco, como subir cadeiras e escadas, e aqueles relacionados com atividades do cotidiano, estes envolvidos. Na maioria das vezes, resulta da interação entre esses fatores. Em torno de 30% dos idosos sofrem quedas no período de um ano no Brasil, segundo o Ministério da Saúde. Embora seja responsável pelo aumento do risco de ocorrências de lesões, problemas emocionais e óbito neste grupo populacional, representado, por conseguinte, um problema grave de saúde pública. Desta forma, avaliar os fatores que mais colocam os idosos e as pessoas com deficiências em risco de ocorrência de quedas pode fornecer informações importantes para o planejamento de políticas públicas que visem prevenir a ocorrência deste incidente nessa população. Diante dessa realidade, esperamos contribuir para a melhoria da qualidade de vida dos cidadãos eldoradenses que se encontram nessas condições, com a possibilidade de entregar medicamentos e produtos afins, mediante receituário médico. Para finalizar, contamos com a compreensão do nosso Executivo Municipal para juntos colocarmos em prática esta relevante indicação. Eldorado do Sul, 22 de abril de 2019, vereador proponente Fabiano Pires. Indicação 123, Fabiano Pires, MDB. Dispõe-se sobre a implementação, organização do Sistema Municipal de Defesa do Consumidor, institui a Coordenação Municipal de Proteção e Defesa do Consumidor, PROCON, o Conselho Municipal de Proteção e Defesa do Consumidor, CONDECON, institui-se o Fundo Municipal de Proteção e Defesa do Consumidor e das outras providências. Exposição de motivos. A presente indicação, que possui grande relevância social, tem como finalidade solicitar a implantação e organização do Sistema Municipal de Defesa do Consumidor, institui a Coordenação Municipal de Proteção e Defesa do Consumidor, o Conselho Municipal de Proteção e Defesa do Consumidor, e institui o Fundo Municipal de Proteção e Defesa do Consumidor e dá outras. Os direitos e deveres individuais e coletivos consignados na Constituição Federal assinalam que o Estado promoverá a defesa do consumidor. Aprovação do Código de Defesa do Consumidor, Lei 8.078/90, concretizou esta orientação constitucional
demonstrando o crescimento do movimento em prol desses direitos e a disposição do poder público em consolidar a defesa dessa dimensão da cidadania. O PROCON Municipal de Eldorado do Sul será um instrumento para efetivo exercício da cidadania e melhoria de qualidade de vida da população, estando mais próximo da comunidade, portanto, tendo facilidade para ser acessado e para agir, em razão do seu amplo conhecimento da realidade de nossa região. Buscamos alguns dos princípios, dos principais objetivos para o PROCON de Eldorado. Primeiro, buscar o equilíbrio nas relações de consumo entre o consumidor e fornecedor de produto e serviço. Segundo, educar e informar os consumidores e fornecedores quanto aos seus direitos e deveres. Terceiro, fiscalizar a qualidade e segurança dos produtos e serviços, coibindo e punindo os abusos no mercado do consumo. Eldorado do Sul, 22 de abril de 2019, vereador proponente Fabiano Pires. Ação 124, vereador Juliano Soares, PT. Que a secretaria competente realize a troca dos postes públicos do bairro Loteamento. Exposições de motivo. À medida que se faz necessário, tendo em vista que os postes nas ruas Adão Dionísio Bortovski, esquina com a Rua Laguna, esquina com Emerson Nunes e esquina Jânio Quadros, Ernesto Geisel, situações de precariedade, exemplo, caindo, podre, lâmpadas queimadas. Os moradores temem a queda em dias de chuva, temporal e vendaval. Eldorado do Sul, 22 de abril de 2019, vereador proponente Juliano Soares. Indicação 125, vereador Juliano Soares, PT. Que a secretaria competente realize a troca dos postes públicos no bairro Cidade Verde. Exposição de motivos. À medida que se faz necessária, tendo em vista que os postes das ruas Avenida Lucas Espíndola, 7 de setembro, Rua Z, Rua João Almeida Alves, Rua Napoleão Tavares de Jesus, Aldorindo de Oliveira, Dona Antônia Supriano Pires, São Miguel, Rua J. As mesmas estão localizadas no bairro Cidade Verde. Estão em situação de precariedade. Exemplo, caindo, podres, lâmpadas queimadas, etc. Os moradores temem a queda em dias de chuva, temporal e vendaval. Tal medida se faz urgente e necessária para a melhoria do bairro citado. Eldorado do Sul, 22 de abril de 2019, vereador proponente Juliano Soares. Indicação 126, vereador Cláudio Caval, MDB. Cascalhamento, ruas Parque Eldorado. Exposição de motivos. Por estarmos em eminência do inverno e sabermos dos transtornos causados pela chuva, é necessária a colocação de material em praticamente todas as ruas do bairro Parque Eldorado. O patrulhamento somente acaba agravando os problemas da comunidade local. As seguintes ruas encontram-se em estado de calamidade e precisam urgente dessa providência. Rua dos Gerânios, Rua das Arrudas, Rua Lar Luz da Criança, Rua São Pedro 1, Rua São Pedro 2, Rua Fazenda Etel, Rua Alto Alegre, trecho da Rua João Ricardo Juliano, Rua Roque Jair Giacomelli, Rua Guapuruvas, Rua João Darcy Pereira Viana e Rua Olavo Chaves de Oliveira. Eldorado do Sul, 22 de abril de 2019, vereador proponente, Cláudio Miro Rodrigues. Ata com entrada. Ata 11 de sessão plenária de 16 de 4 de 2018, baixas comissões, projeto de lei do Executivo com entrada. Senhor presidente. Vereador Fabiano Pires está com a palavra. Gostaria de solicitar a entrada na ordem do dia da moção de número 04. Coloco o pedido do vereador Fabiano que seja incluído na ordem do dia a moção 04. Está em discussão. Não tem nenhum vereador para discutir, coloco em votação. O vereador concordar, permaneça como estão. Aprovado por todos. Peço que faça a leitura da moção. 04.
Encaminha moção de reconhecimento e aplausos ao grupo de MED e unidade Projeto Pescar de MED, pelos relevantes serviços prestados à nossa sociedade. Exposição de motivos. A história do grupo de MED tem início em 1969, onde as duas maiores redes de farmácia do Rio Grande do Sul, Panitz e Velgos, criaram uma central de compra de medicamentos, a distribuidora de MED, distribuidora de medicamentos limitada. Em 1969, a rede Panitz, detentora do laboratório Lifar, e rede Velgos, detentora do laboratório Sanitas, uniram-se para criar o laboratório Lifar, em 1973. Acionistas das redes Panitz e Velgos criaram a farmácia Panvel. O comprometimento com a excelência de seus serviços e a vontade de crescer estão no DNA dos negócios do grupo de MED. São características deixadas pelos fundadores e que continuam acompanhando sua história ano após ano. É por isso que a empresa nunca deixou de se reinventar. Com a institucionalização em 2014, o grupo de MED passou a ser formado oficialmente por três negócios. A Panvel, com mais de 420 lojas que comercializam mais de 15 mil itens entre medicamentos e produtos de higiene e beleza. A DMED, uma das principais distribuidoras de medicamento do Brasil e também a pioneira do país no segmento. E a Lifar, a divisão de desenvolvimento e fabricação de cosméticos, medicamentos e alimentos, que além de ser responsável pela produção de produtos de grandes marcas do Brasil e no exterior, também fabrica a marca própria da Panvel. Estes três negócios representam a incansável busca pela qualidade, o cuidado com a eficiência operacional e o esforço criativo para trazer sempre novidades, somando ao apoio de mais de 6 mil colaboradores. Este conjunto de atributos deixa clara a verdadeira paixão pelo grupo. A verdadeira paixão do grupo, cuidar de você. Unidade Projeto Pescar de MED. O grupo de MED aderiu à franquia social Pescar em 2006. O curso de formação oferecido é iniciação profissional de serviços de comércio e trabalha diversas habilidades pessoais e profissionais fundamentais para a formação individual dos jovens. Assim, comunicação, ética, cidadania, trabalho em equipe e muitas outras competências são desenvolvidas ao longo dos 11 meses de curso, cujo objetivo, acima de tudo, é ampliar as necessidades desses aprendizes e incentivá-los a construir a própria carreira. Ao longo de 13 anos, o projeto já formou 186 jovens com idade entre 16 e 19 anos, que tiveram a oportunidade de se desenvolver profissionalmente dentro da empresa e ingressar formalmente no mercado de trabalho. Atualmente, 16 jovens formam a 14ª turma. A Câmara Municipal de Eldorado do Sul homenageia o grupo de MED, que com sua competência soma a dedicação de que ama o que faz, contribui para que muitos jovens realizem os seus sonhos. Vereador proponente, Fabiano Pires e vereador Juliano Soares. Tem mais outro lado. Vereador João Francisco Moraes, vereador Rogério Munhoz, vereadora Daiane, vereador Gelson Antunes, vereador Delmar Nunes, vereador Chico Colono e vereador Cláudio Miro Rodrigues. Moção 04, baixa das comissões. Projeto de lei do Executivo com entrada. Projeto de lei do Executivo 055. Peço que faça a leitura. Altera-se a Lei Municipal 4.792, de 28 de novembro de 2018, que estima a receita fixa à despesa do município para o exercício financeiro de 2019. Lei Ordinária Anual 2019. Exposição de motivos. Estamos encaminhando a essa egrégie Câmara de Vereadores para a apreciação dos nobres edis, o projeto de lei municipal de número 55, de 12 de abril de 2019,
que altera a Lei Municipal de número 4.792, de 28 de novembro de 2018, que estima a receita e fixa a despesa do município para exercício financeiro de 2019, Lei Orçamentária Anual 2019. O presente projeto de lei visa alterar a LOA 2019 da Secretaria de Educação, Cultura, Desporto, Lazer e Turismo, com finalidade de incluir o elemento de despesa 3.3.90.48.00.00.00.00. Outros auxílios financeiros a pessoas com o intuito de realizar o pagamento de pós-graduação de professores servidores do município. Sendo assim, e contando com a costumeira apreciação dos nobres edis, aguardamos a manifestação dessa egrégia de Câmara Legislativa com relação a este projeto de lei, enviando também nossas cordiais saudações. Atenciosamente, Hernanes de Freitas Gonçalves, Prefeito Municipal. Projeto 055, baixa as comissões. Projeto de lei do Executivo 056, peço que faça a leitura. Altera-se a Lei Municipal de número 4.758, de 13 de setembro de 2018. Dispõe-se sobre as diretrizes para a elaboração da Lei Orçamentária de 2019 e a Lei Municipal de número 4.792, de 28 de novembro de 2018, que estima a receita e fixa a despesa do município para exercício financeiro de 2019. Lei Orçamentária Anual 2019. Exposição de motivos. Estamos encaminhando a esta egrégia Câmara de Vereadores para a apreciação dos nobres edis o projeto de lei municipal de número 56, de 12 de abril de 2019, que altera a lei municipal de número 4.758, de 13 de setembro de 2018, que dispõe sobre as diretrizes para a elaboração da lei orçamentária de 2019. A Lei Municipal e a Lei Municipal de número 4.792, de 28 de novembro de 2018, que estima a receita e fixa a despesa do município para o exercício financeiro de 2019, Lei Orçamentária Anual 2019. O presente projeto de lei visa alterar a LDO de 2019 e a LOA 2019 da Secretaria de Agricultura, com finalidade de incluir a ação governamental 1257, aquisição de trator com implemento para a agricultura familiar de Eldorado do Sul. A finalidade é adquirir um implemento agrícola, distribuidor de fertilizantes. Sendo assim, e contando com a costumeira apreciação dos nobres edis, aguardando a manifestação dessa egrégia Câmara Legislativa, com relação a este projeto de lei, enviando também nossas cordiais saudações. Atenciosamente, Hernanes de Freitas Gonçalves, Prefeito Municipal. Projeto 56, baixa as comissões. Projeto de lei do Executivo 057, peço que faça a leitura. Autoriza o Poder Executivo Municipal a contratar em caráter temporário de excepcional interesse público dois professores de séries finais de Educação Física, para prestar serviço junto à Secretaria de Educação, Cultura, Desporto, Lazer e Turismo e dá outras providências. Exposição de motivos. Estamos encaminhando a essa egrégia Câmara de Vereadores para a apreciação dos nobres edis o projeto de lei municipal de número 57, de 12 de abril de 2019, que autoriza o Poder Executivo Municipal a contratar em caráter temporário de excepcional interesse público dois professores de séries finais Educação Física para prestar serviço junto à Secretaria de Educação, Cultura, Desporto, Lazer e Turismo e dar outras providências. O projeto de lei visa contratar em caráter temporário de excepcional interesse público dois professores de séries finais Educação Física para substituir o professor Luciano Lazzarini Coimbra, afastado ao INSS para exercer suas atividades na Secretaria de Educação, Cultura, Desporto, Lazer e Turismo. A vaga
de que trata o presente projeto tem previsão na Lei 1095/1999 e alterações. Prevê 400 vagas para o cargo de professor. Atualmente, temos 395 ocupadas por servidores efetivos. Por fim, cabe informar que o presente projeto de lei foi elaborado com base nos artigos 196, artigo 197, inciso 3º, artigo 198 e artigo 199. Todos da Lei Municipal número 1108, de 28 de julho de 1999, e a contratação do profissional será efetivada em termos da Lei Municipal de número 3.366/10. Assim, contando com a vossa costumeira atenção, agradecemos a manifestação dessa egrégia de Câmara Legislativa com relação à aprovação do presente projeto de lei. Atenciosamente, Hernani de Freitas Gonçalves, Prefeito Municipal. Projeto 57, baixas comissões. Projeto de lei do Executivo 058, passa a leitura. Cria uma gratificação de coordenador do CRAS, Centro de Referência de Assistência Social, destinada ao servidor municipal que ocupa o cargo de assistente social na Secretaria de Assistência Social e Trabalho e dá outras providências. Exposição de motivos. Estamos encaminhando a essa egrégia Câmara de Vereadores para a apreciação dos nobres edis o projeto de lei de número 58, de 12 de abril de 2019. Que cria uma gratificação de coordenador do CRAS, Centro de Referência de Assistência Social, destinado ao servidor municipal que ocupa o cargo de assistente social, na Secretaria de Assistência Social e Trabalho e da outras providências. O presente projeto de lei objetiva, portanto, alcançar gratificação diante da responsabilidade assumida pela assistente social, que exerce inúmeras atividades que exigem responsabilidade integral, tais como gerenciar programas e projetos, acompanhar parcelas repassadas do governo federal a cada programa a ser executado dentro do CRAS, prestação de contas e acompanhar, lançar através de sistema as metas estabelecidas e atingidas as quais o governo federal estabelece. Salienta-se que, nos termos do artigo 17 da Lei de Responsabilidade Fiscal, torna-se desnecessária a realização de estimativa de impacto orçamentário financeiro, posto que a despesa será em tempo determinado e inferior a 2 anos, prazo esse que possibilitará a adequação orçamentária para tornar a gratificação definitiva. Sendo assim, e contando com a costumeira apreciação dos nobres edis, aguardamos manifestação dessa egrégia Câmara Legislativa com relação a este projeto de lei, enviando também nossas cordiais saudações. Atenciosamente, Hernani de Freitas Gonçalves, Prefeito Municipal. Projeto 58, baixas comissões. Projeto de lei do Executivo 060, peço que faça a leitura. Revoga a Lei Municipal de número 3.712, de 29 de junho de 2012, que autoriza o Poder Executivo Municipal a doar à Cooperativa dos Trabalhadores Assentados da Região de Porto Alegre Limitada, COTAP, 3 veículos e dá outras providências. Exposição de motivos. Estamos encaminhando a essa egrégia Câmara de Vereadores para a apreciação dos nobres edis o projeto de lei de número 60, de 22 de abril de 2019, que revoga a Lei Municipal de número 3.712, de 29 de junho de 2012, que autoriza o Poder Executivo Municipal a doar à Cooperativa dos Trabalhadores Assentados da Região de Porto Alegre Limitada, COTAP, 3 veículos e dá outras providências. O presente projeto de lei em tela visa revogar a Lei Municipal de número 3.712, de 29 de junho de 2012. Sendo assim, e contando com a costumeira apreciação dos nobres edis, aguardamos a manifestação dessa egrégia Câmara Legislativa
com relação a este projeto, enviando também nossas cordiais saudações. Atenciosamente, Ricardo Alves Santos, prefeito municipal em exercício. Projeto Baixas Comissões. Projeto de lei do Legislativo 025. Autor, vereador Gelson Antunes. Peço que faça a leitura. Altera a denominação da Rua da Vida para a Rua São Borja, no bairro Centro Novo, Eldorado do Sul. Exposição de motivos. O presente projeto de lei busca realizar um pedido dos moradores da rua que já denominam esta rua como o nome de São Borja, desde que iniciou este bairro, Eldorado do Sul, 4 de dezembro de 2018, Gelson Antunes. Projeto baixa as comissões. Projeto de lei do Legislativo 026, autor vereador Fabiano Pires, MDB. Passa a leitura. Dispõe no âmbito do município de Eldorado do Sul a limpeza de terrenos abonados e dá outras providências. Exposição de motivos. Este projeto de lei visa incentivar a limpeza de terrenos abandonados que, pela situação, causam problemas de saúde pública no que se refere à sujeira, entulhos e mato alto. Esses imóveis são criadores de insetos, aracnídeos e roedores, que levam temor à população por serem transmissores de epidemias e doenças. Neste sentido, nada mais justo que incentivar os proprietários dos imóveis a cuidarem de forma mais adequada e, ao mesmo tempo, puni-los pela irresponsabilidade de ter abandonado o patrimônio, que causa danos aos moradores próximos. Esta lei é a forma de conscientização da população na importância da participação da sociedade para a preservação da saúde pública, evitando, assim, que pessoas inocentes paguem pelo preço ao adquirir doenças relacionadas à sujeira desses terrenos. O poder público necessita de instrumentos legais para agir de forma mais rígida na limpeza e capinação dos terrenos particulares abandonados e desocupados, garantindo assim a saúde e o bem-estar da população. Assim, conto com o apoio dos meus pares para aprovação deste importante projeto de lei. Eldorado do Sul, 22 de abril de 2019, vereador Fabiano Pires. Projeto baixa as comissões. Projeto de lei do Legislativo 027, autor vereador Fabiano Pires, MDB. Dispõe sobre a realização de coleta para exames laboratoriais em residências para idosos e pessoas com deficiência, acamados e dá outras providências. Exposição de motivos. Diversos estudos demonstram que as principais causas que levam idosos e pessoas com deficiência à situação de acamados estão relacionados a dois fatores. Um deles são as fraturas decorrentes de quedas e o segundo é a chamada síndrome de imobilidade. Vamos apresentar alguns dados sobre estes dois fatores. De acordo com a Organização Mundial de Saúde, a queda é determinada por circunstâncias multifatoriais, em que fatores intrínsecos, alteração fisiológica, próprias do envelhecimento, presença de morbidades, déficit de equilíbrio, visão, audição ou na marcha, e extrínsecos, risco ambientais decorrentes da má iluminação ou piso escorregadio, comportamento de risco, como subir cadeiras e escadas, e aqueles relacionados às atividades do cotidiano, estão envolvidos. Na maioria das vezes, resulta da interação entre esses fatores. Em torno de 30% dos idosos sofrem quedas no período de um ano no Brasil, segundo o Ministério da Saúde. Embora seja responsável pelo aumento de risco de ocorrências de lesões, problemas emocionais e óbito neste grupo populacional, representado por conseguinte um problema grave de saúde pública. Desta forma, avaliar os fatores que mais colocam os idosos e pessoas com deficiência em risco de ocorrências de queda pode fornecer informações importantes para o planejamento de políticas públicas que visem prevenir a ocorrência deste incidente nessa população. Por sua vez, a síndrome de imobilidade é comum em idosos e pessoas com deficiências,
e geralmente é decorrente de doença crônico-degenerativa, incapaz ou inatividade. Incapacidade ou inatividade. Consiste no estado em que o indivíduo vivencia limitações físicas do movimento, em decorrência da diminuição das funções motoras. Ocorre em indivíduos que se encontram acamados por um longo período de tempo. Compromete a independência para as atividades de vida diária, vestir-se, fazer higiene e alimentar-se, levando a incapacidade ou fragilidade. Eldorado do Sul, 22 de abril de 2019, vereador Fabiano Pires. Projeto Baixas Comissões. Pedido de informação para apreciação. Pedido de informação 002, vereador, autor vereador João Cardoso, Tigre PT. Solicito informações concernentes às obras do bairro Cidade Verde. Exposição de motivos. Estamos solicitando tais informações devido à cobrança da nossa comunidade, principalmente dos moradores deste bairro, que estão cansados com o descaso que acomete o mesmo, estando dessa forma ansiosos pelo início das obras de melhoria do bairro Cidade Verde, principalmente o asfaltamento das ruas deste, que encontram-se em estado precário, pois o tempo e as enchentes que atingiram o bairro em anos passados fez que a situação piorasse, dando lugar aos diversos buracos e alagamentos que acometem o mesmo. Eldorado do Sul, 23 de abril de 2019, vereador Tigre. Pedido de informação está em discussão. 002. Presidente. Vereador Tigre está com a palavra. Eu vou deixar na casa hoje esse pedido de informação para juntar um documento a mais, tá bem? A pedido do vereador Tigre, fica na casa o pedido 002 de informação. Pedido de informação 003, autor vereador Tigre PT, peço que faça a leitura. Veículos utilizados pela Secretaria de Saúde. Exposição de motivos. Estamos recebendo da comunidade reclamações quanto a este serviço, pois a comunidade, por diversas vezes, acaba procurando o Poder Legislativo para ver se conseguimos fazer algo e, por diversas vezes, as pessoas são acometidas por doenças e vulnerabilidades advindas dessa idade. Neste sentido, vimos a necessidade de esclarecer esta questão. Eldorado do Sul, 17 de abril de 2019, vereador Tigre. Senhor presidente. Pedido de informação 003 está em discussão. Presidente. Vereador Tigre está com a palavra. Como cabe essa casa e nós, senhores vereadores, a fiscalizar e ouvir a comunidade, chegou várias pessoas da comunidade para mim sobre essas questões e parece-me, não posso estar com certeza, que há cargos locados na Secretaria de Saúde, como em outras secretarias também, para atender a comunidade no que diz quando tem alguém acamado, alguém doente que não possa se deslocar para uma fisioterapia, para um exame, para qualquer outra questão dentro do município e também fora do município. E várias pessoas já com a questão marcada, com o exame, com fisioterapia, e a prefeitura, através da Secretaria da Saúde, com hora marcada, acaba não indo muitas vezes pegar essas pessoas, né? Então as pessoas vieram até mim e eu, como vereador fiscal, no município, que cabe a mim essa tarefa, como também aos senhores, de buscar alguns dados quanto a isso, né? Quantos carros tem locado? Quais atividades emprestam nesta secretaria, né? Para que a gente tenha, então, um melhor diálogo com a comunidade, com os dados. Não, só tem dois carros e a prioridade é levar quem está em termo terminal, ou X. Então, me cabe a fazer e a pedir aos senhores essa compreensão de que a gente precisa, sim, dar alguns dados para que a gente tenha melhor, então, essa questão da secretaria, enfim, de qual a estrutura que tem, para que serve, enfim, uma prestação de conta para a nossa comunidade. Esse é o intuito central do pedido de informação, né? Não, nada mais sobre isso, entendeu? É saber responder à comunidade, ó, realmente, e também há um cuidado da secretaria quando marca a um doente aí buscar e não vai. Então tem que ter esse cuidado, de avisar ou dizer, não tem. Aí te vira.
vai até o vizinho, vai a cavalo, porque fica difícil, né? Obrigado, senhor presidente, e espero a compreensão de vocês, vereadores, para esse pedido de informação. Pedido de informação 003 está em discussão. Não havendo nenhum vereador para discutir o pedido de informação 003, eu coloco ele em votação. Tá? Espera, tô no Pedido de informação 003 foi aprovado por todos os vereadores. Senhor presidente. Vereador Gelson. Eu gostaria de pedir que o projeto de lei do Legislativo, de número 20, que está na casa, fosse incluído na ordem do dia para votação hoje. Já estava na casa. E gostaria de pedir urgência no projeto de número 5758 do Executivo. Coloco o pedido do vereador Gelson, que seja incluído na ordem do dia, apreciado pelas comissões e votado nesta sessão o projeto 20 e o projeto 57 e o 58. O pedido está em discussão. Presidente, eu não tenho 20 aqui, a matéria é? Fibromialgia. O pedido do vereador Gelson está em discussão. Não havendo nenhum vereador para discutir, eu coloco em votação. Os vereadores concordar, permaneçam como estão. Aprovado por todos os vereadores. Não, eu não peguei a cópia. Não sei se tem cópia aí para nós. Imprime lá já. Quem, como é? O projeto 22, vereador Tigre, fica na casa, então. Obrigado. Sim, nós ajeitamos ele, mas fica para a próxima. Sem problema. Fica na casa. Nesse momento eu vou suspender a sessão, então, para que as comissões possam aparecer no projeto 20, o 57 e o 58. O 20 já foi votado. Quando são 14 horas e 58 minutos, damos por aberta a reunião das comissões permanentes. Para darmos parecer aos projetos de lei de origem do Poder Executivo de número 57 e 58. Projeto de lei de origem do Poder Executivo de número 57. Eu, como presidente da Comissão de Constituição e Justiça, voto favorável. Como voto secretário, Fabiano Pires. Favorável. Como voto relator, Gelson Antunes. Favorável. A Comissão de Constituição e Justiça é favorável ao projeto 57. Comprou? Agora? Comissão de Saúde, Educação, Cultura e Meio Ambiente. Com o presidente, voto favorável. Como voto, vereador Daniel Gonçalves, secretária. Favorável. Como voto, vereador Juliano Soares, relator. Favorável. Aprovado pela comissão, presidente. Teu cara, meu. Entrada no outro, né? Só realizar a leitura dele. É agora? Isso. Comissão, Financiamento e Orçamento. Finanças e Orçamento.
Projeto de lei de origem do Poder Executivo, número 57. Autoriza o Poder Executivo Municipal a contratar em caráter temporário de excepcional interesse público dois professores de séries finais, Educação Física, para prestar serviço junto à Secretaria de Educação, Cultura, Desporto e Lazer, Turismo e de outras providências. Como vota o secretário João Cardoso? Favorável. Relator Fabiano Pires? Favorável. A Comissão de Finanças e Orçamento, favorável ao projeto. Tendo orientação jurídica favorável e o parecer favorável de todas as comissões, o projeto de número 57 está apto para ser votado. Projeto de lei de origem do Poder Executivo de número 58. Eu, como presidente da Comissão de Constituição e Justiça, voto favorável. Como voto secretário Fabiano Pires? Favorável. Como voto o relator Gelson Antunes? Favorável. A Comissão de Constituição e Justiça é favorável ao projeto 58. Comissão de Saúde. Educação, Cultura e Meio Ambiente, como presidente, voto favorável. Como voto, a vereadora Lênia Gonçalves, secretária. Favorável. Como voto, vereador Juliano Soares, relator. Favorável. Aprovado pela comissão. Comissão, Direitos Humanos e Defesa do Consumidor. Dando parecer ao projeto do Executivo número 58. Na condição de presidente, voto favorável. Vereador Juliano Soares. Favorável. Vereador Delmar Nunes. Favorável. A comissão é favorável, senhor presidente. Comissão de Finanças e Orçamento. Projeto de lei de origem do Poder Executivo, número 58. Como vota o secretário João Cardoso? Favorável. Fabiano Pires, relator? Favorável. Comissão de Finanças e Orçamento é favorável ao projeto. Tendo orientação jurídica favorável e o parecer favorável de todas as comissões, o projeto de lei de origem do Poder Executivo de número 58 está apto para ser votado. Quando são 15 horas e 4 minutos, damos para encerrada a reunião das comissões permanentes. Nesse momento, eu reabro a sessão quando são 15 horas e 4 minutos. Quero agradecer a presença aí do Daniel, da Giovana, da Sandra, da Carla Ramos, que é a diretora da Iluminação Pública, da Cília, do Antônio Carlos, do Everaldo e do Zé, seu Zé, nosso funcionário da casa. Obrigado pela participação. Projeto para discussão e votação 057. O projeto tem o parecer jurídico favorável. Comissão de Constituição e Justiça favorável. Comissão de Finanças e Orçamento favorável.
Comissão de Saúde, Educação, Cultura e Meio Ambiente, favorável. O projeto está em discussão. 057. Não tendo nenhum vereador para discutir o projeto, eu coloco ele em votação. Eu bati com a mão assim e voltou. Dá pra voltar? Dá pra voltar ali e corrigir. Bati a mão aqui assim e voltou. Disse que ia voltar mesmo. É contra. Alteraram meu voto. O vereador, que é isso, cara? Alteraram ali, né? Agora sim. Não, eu bati com a mão aqui assim. Eu estou legiando. Não, é o dedinho mesmo que bateu. Os dedos compridos, né? Atravessado. Tem que ser justo, né? Quando é certo, é certo. Eu tenho que votar, agora estava brincando, fiquei sem votar. Ok. Projeto 057 foi aprovado por todos os vereadores. Senhor presidente, justificativa de voto. Vereador Fabiano Pires estava com a palavra. Acho que é importante justificar nesse momento o voto, né, mesmo sendo uma reposição nos quadros, né, dos nossos profissionais na área da educação, são profissionais da área da educação física, e justamente no momento em que muito se fala em obesidade, em hábitos saudáveis, né? Ainda mais dos nossos jovens aí das séries finais, que já estão aí iniciando aí a vida profissional, o ingresso no ensino médio, a questão do estágio. Então, por isso a importância de manter sempre o nosso quadro de professores, um quadro completo, para que não tenha espaço, para que não tenha tempo ocioso, e que a gente possa oferecer o melhor serviço possível na área da educação para a nossa garotada. Então, por isso, sou favorável a esse importante projeto aí. Projeto de lei do Executivo 058, para discussão e votação, eu tenho parecer jurídico favorável, Comissão de Finanças e Orçamento favorável, Comissão de Saúde, Educação, Cultura e Meio Ambiente favorável, Comissão de Direitos Humanos e Defesa do Consumidor favorável e Comissão de Constituição e Justiça favorável. Projeto 058 está em discussão. Não tendo nenhum vereador para discutir o projeto, eu coloco ele em votação. 58. Presidente. Vereador Rogério está com a palavra. Nós estamos com uma dúvida aqui, até fui falar com sei que já está em votação, mas é que ele não está no corpo da nota. Da nota, pô, já estou com a nota na cabeça. No corpo da lei, que é por 2 anos, né? E só diz na exposição de motivos. E ela teria que estar no corpo da lei, né? Como ela é, pois é. Aí nós temos que ver se nós podíamos fazer uma emenda nessa lei aqui. Senhores, se me permite, presidente, me dá um minutinho para me confirmar a informação, vereador Rogério. E se o senhor concorda, tira ele de pauta agora. Me dá um minutinho e voltamos a ele. Então deixamos o 58 para o final. Tá? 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 Mas só para a gente confirmar, para não mudar. Então vamos pular o 58. Vamos deixar ele para o final. Afetar a lei, né? Não é exposição de motivo. Projeto de lei do autor vereador Gelson. Projeto número 20. O projeto tem a orientação jurídica favorável e todas as comissões são favoráveis. O projeto 20 está em discussão. Não havendo nenhum vereador para discutir, eu coloco ele em votação. Uma forma antiga. Então, eu coloco ele em votação. Os vereadores que concordar, permaneçam como estão. Aprovado por todos os vereadores. Senhor presidente. Vereador Gelson está com a palavra. É difícil conciliar. Vou desligar aqui. Mas quero agradecer aos senhores que sempre que um projeto que vem em benefício da comunidade estão sempre apostos a apoiar e sempre velando pelo interesse comum da nossa comunidade. Eu quero aqui saudar a senhora Karen, que é vice-presidente do Instituto de
fibromialgia. Palavra um pouco complicada. Que nos procurou através da Sandra. Eu quero saudar aqui estas pessoas que me trouxeram conhecimento dessa doença que até um tanto ela é desconhecida de nós homens, na maioria, leigo. Porque é uma doença silenciosa onde só apenas a pessoa que sofre com ela sabe o quanto ela é pesada, o quanto ela é cruel. Uma doença de difícil diagnóstico e que atinge, na maioria, as mulheres de diversas idades. Então, são mais de... uma doença que a pessoa tem que fazer uma peregrinação por vários especialistas para conseguir diagnosticar. E quando diagnostica, leva junto a triste notícia de que é incurável. Após diagnosticar, seria o momento de solução para o problema, recebe este momento de frustração. E no intuito de favorecer as pessoas, que nós temos um índice muito alto de mulheres no nosso município que têm essa doença. Algumas delas eu nunca imaginava que tivesse. E isso demonstra, meu presidente, o quanto as nossas mulheres muitas vezes são superiores a nós homens. Que elas conseguem produzir no trabalho, elas conseguem se desenvolver profissionalmente, muitas vezes superando as agruras de uma dor contínua e constante. Muitas delas não têm toda essa força, acabam caindo na depressão, outras acabam enfrentando problemas familiares, mas na grande maioria elas vão se organizando, formando grupos de autoajuda e vão se superando. Então, está aqui algumas pessoas do nosso convívio contínuo que eu não sabia que tinham e que eu fiquei surpreso, porque a gente encontra essas mulheres sempre sorrindo, atendendo as pessoas, ajudando outras pessoas e, na verdade, deixando de lado a sua própria dor. Então, mais uma vez, nós temos que nos render, Tonho, à superioridade das mulheres, deste ser que sabe ter ternura quando está sentindo dor. Que particularmente para mim, homem, quando eu sinto uma dor, eu meio me desconcerto, charuto. Muda o humor, muda uma série de coisas. E as mulheres, nesta questão específica, sempre se superando. Então, eu agradeço aos senhores que votaram favorável. E isto trará um reconhecimento às pessoas portadoras desta doença, trará algumas facilidades e um reconhecimento. Então, muito obrigado e desejo que vocês sigam nesta luta, se organizando agora, dia 13, se não me falha a memória, vai haver um momento na Assembleia, na Câmara de Vereadores de Porto Alegre, onde o presidente deste instituto, o senhor Daniel Lenz, e também a vice-presidente, senhora Karen, estarão usando a tribuna livre ali para divulgar as políticas e buscar também políticas públicas voltadas às pessoas que tanto precisam. Muito obrigado e parabéns a vocês, mulheres guerreiras, e que Deus ajude vocês nesta luta que vocês empreendem cada dia. Muito obrigado, senhores. Hoje, ó. Quem sabe a gente vota ele, e aí qualquer coisa eles mandam a alteração semana que vem. Mas eles só fazem a correção. Porque pode ser que eles tenham errado. Posso sugerir? Não tem impacto. Na exposição de motivos diz que não tem, é por 2 anos. É que no corpo é só se dá para sugerir. Fazer emenda verbal e qualquer coisa ele veta a emenda verbal. Também. Entendeu? Alô?
Senhor presidente, vereador, eu faço a sugestão que a gente faça a emenda verbal. Em caso de dúvida, em alteração no projeto, ele pode derrubar com veto a emenda. Caso não, ele adequa junto com o projeto de lei. Aí manda alteração. Aí já fica, porque daqui a pouco, como é pro mês que vem, daqui a pouco já não dá mais tempo de votar semana que vem, né? Tem que ser votado agora. Faz verbal, se caso não haja necessidade, ele faz o veto da emenda verbal. Só da emenda verbal. Vai colocar. Porque precisa estar no corpo da lei, que quando não houver impacto, precisa de. Eu acredito que tem que estar na lei. Então. Perfeito. Vamos fazer a emenda verbal conjunta, pode fazer da ele veta mesmo. Só para não atrasar o projeto, né? Porque senão ele não vai conseguir fazer o pagamento para o mês que vem, só no posterior. Né? Já vou colocar o projeto. Eu acho que encerrou a discussão do projeto 20. Encerrou a discussão. O 20, sim, já foi votado. O 21, o 21 ficou na casa. Então eu vou colocar o projeto 058 agora. O projeto 058 está em discussão. Ele tem todas as comissões favoráveis e tem o parecer jurídico favorável. Ele está em discussão. Não havendo nenhum vereador para discutir o projeto, nós vamos colocar ele em votação e depois vai ter já votado com a emenda verbal, né? Que a gente vai acrescentar depois no projeto. Se o prefeito achar que ele pode vetar depois a emenda, né? Uhum. Coloca ele em votação. 58, com a emenda verbal. Projeto 58 foi aprovado por todos os vereadores com a emenda. Peço ao secretário que faça a chamada para as explicações pessoais. Chamada para as explicações pessoais, sessão plenária do dia 23 de abril de 2019. Vereador Juliano Soares. Vereador João Francisco Cardoso. Sim. Vereador Gelson Antunes. Vereador Claudiomiro Piazza. Obrigado. Vereadora Daiane Gonçalves. Obrigada. Vereador Fabiano Pires. Obrigado. Vereador Rogério Guedes Munhoz. Obrigado. Vereador Delmar Nunes. Obrigado. Tribuna Livre está com o vereador Tigre PT. Cumprimentando o presidente, quero cumprimentar colegas vereadores, vereadora Daiane Gonçalves, quero cumprimentar aqui a comunidade, nossos assessores, enfim, todos que estão aqui na plenária, que hoje foi e está sendo uma sessão bastante enxuta, bastante curta, mas bastante importante também. Fiz o pedido de informação da questão da saúde, porque a saúde é o ponto mais importante que tem no município, no estado, no país. E sobre a questão da estrutura, da infraestrutura, enfim, da Secretaria de Saúde, é muito importante nós estarmos sabendo quantos carros tem, quanta estrutura tem, para atender a nossa população mais carente, mais necessitada que tem, nos casos mais neovágicos que tem, que são das doenças, por exemplo, onde tem que fazer exame, onde tem que fazer fisioterapia, outras questões. Também fiz duas indicações sobre a questão das estradas rurais, Estrada Roseira e também na Agrovila do Padre Josimo. Por quê? Agora, com o tempo de chuva,
as estradas ficam bastante caóticas. E com o mais que tem é a questão das lavouras de arroz sendo colhida com a passagem de caminhões. É necessário que se faça a manutenção periodicamente, porque o transporte de carga pesada acaba estragando a estrada, uma chuva ainda que acalca mais essa questão, então, de que os carros e o movimento que tem sobre o transporte de crianças também, a estrada tem que estar boa para fazer um bom transporte sem causar prejuízo àquela comunidade. Também tem nessa casa, e que apreciada pelos vereadores, a questão do projeto da Semana Orgânica. Muito importante porque hoje, senhores vereadores, nós temos no nosso país a maior liberação que tem de agrotóxicos, que está fazendo mal incrível para a nossa população. Tem mais de 27 tipos de veneno na água potável da Corsã. Dado assustador. Entra em primeiro lugar São Paulo, Rio de Janeiro e logo depois vem o Rio Grande do Sul. Então, embora chame-se de água potável, mas os venenos que estão ali, eles não saem com o tratamento que é feito nas unidades da Corsã de qualquer uma outra empresa que faça. Então, é um dos períodos, um dos momentos que nós assolamos tanto o jovem como a pessoa mais velha sobre a questão do câncer, que está relacionada à questão dos venenos. Por isso, então, coloquei esse projeto que está na casa, que a nossa prefeitura, o nosso executivo, o nosso município tenha, então, faça uma discussão, faça com a comunidade toda essa questão de conscientização, de usar, de ter, de se alimentar, então, com práticas mais alternativas como o produto orgânico, que é muito importante para a questão da saúde. Vem como uma prevenção praticamente da doença, porque tudo aquilo que você se alimenta no período da tua vida ou ingere, é a tua vida. Você come, você bebe, tudo aquilo que você consome é aquilo que você é. Então, é um projeto muito importante porque traz um novo conceito sobre essa questão do alimento. Não só alimento com agrotóxico, mas com muitos derivados, com muitos outros aditivos que acabam sendo aditivos sintéticos, que acabam trazendo problema para a saúde, que é um dos problemas que mais assola essa questão do câncer, depressão e outras questões que a nossa sociedade hoje vive com um alto índice, um alto problema, um alto gasto na saúde pública. Então fiz esse projeto e também fiz esse pedido de informação da questão dos carros, enfim, da saúde, que hoje tem que cuidar as pessoas que mais precisam no nosso município do transporte público da Secretaria da Saúde, para que a gente tenha, então, o que explicar para a comunidade de que forma que está funcionando lá. Queria aqui também deixar um triste comentário do que está acontecendo em Brasília sobre a questão da discussão da reforma da Previdência, que, como todos já viram, assola os que ganham menos, assola a que são os mais pobres, enfim, a classe trabalhadora, e quando os que mais têm sonegam impostos ou está fora da reforma ou fica com mais ainda direito do que tem, que são os mais abastados. Enfim, a grande população está ficando de fora dos direitos. Então, é uma questão muito triste. A outra questão é uma questão que está acontecendo na Assembleia Legislativa, que é a venda do patrimônio público, tanto da Corsã, da Sulgás, como da CE, que é muito problemático. Se entrega à iniciativa privada, que não vai fazer nada de social. Então, uma das questões que depois não tem volta, e o serviço público acaba acarretando de novo sobre quem mais precisa. E quando o Estado tem que investir em novas tecnologias, em novas empresas, sempre quem chega primeiro, está lá Sulgás, está lá a energia elétrica, né? Está lá na iniciativa privada, quem vai costear os novos investimentos, o investimento que vem para o Estado? Ninguém. O Estado vai acabar dando isenção de novo para quem tem, e quem não tem, acaba não tendo também. Então, são duas questões. A votação para não ir para plebiscito sobre as vendas estatais,
que o governo, antes na eleição, prometeu que iria mandar para a Assembleia Legislativa o projeto para que se fosse feito, então, o plebiscito, e está fazendo ao contrário do que falou. Então, essa questão é uma questão muito triste de falar na campanha uma coisa e, na prática, quando governa, fazer outra. Obrigado, senhor presidente. Obrigado, senhores da nossa comunidade que está presente hoje. Mais uma vez, eu agradeço a presença de todos os senhores e da senhora. Quando são 15 horas e 25 minutos, dou por encerrada a sessão do dia 23 de abril de 2019. Mas isso é bom.